Então, nossas melhores vibrações para a deusa. Então, boa noite a todos. Eu vou ficar aqui desse lado, que vai ser melhor para olhar os slides, né? Que a paz de Jesus se faça presente em nossos corações, neste ambiente, onde a espiritualidade reunida aqui veio a nos oferecer o auxílio, o esclarecimento, o remédio salutar para o nosso corpo e para o nosso espírito. E é sempre muito bom estarmos aqui nesta casa, onde eu posso dizer que também é minha casa. O Gilberto sempre nos fala dessa forma e, né, eu repito, porque realmente é uma alegria imensa de estarmos reunidos, juntos, né, nessa comunidade cristã, que ainda é pequena, né, aos olhos de Deus, mas é o que nós podemos nesse momento oferecer. E nós vamos conversar um pouquinho hoje sobre o perdão. O perdão é algo que nós estamos hoje, mais do que nunca, necessitados dessa prática. Porque nós precisamos, como Jesus nos ensinou, nos ensina a cada instante, amarmos uns aos outros. E o perdão está ligado ao amor. Não existe um sem o outro. Então, o que, que ele nos falara? Os meus discípulos serão reconhecidos por muito se amarem. E quem ama, perdoa. Só que nós estamos muito distantes ainda, quando nós vamos lá no capítulo 11 do Evangelho, lá no item 8, quando Lázaro nos informa sobre a lei de amor. Quando ele nos diz que a doutrina de Jesus, né, resume, é resumida por inteira, por essa excelência do amor. E que nós, aí nós, ele coloca três níveis que nós passamos, né, estamos, que é o instinto, lá na nossa origem, as sensações e o sentimento do amor. Quando nós modificarmos esse instinto que nós temos, que também é necessário, mas quando nós sairmos desse mundo em que as sensações se encontram em alta. Então, nós estamos ainda muito próximo da nossa origem. Precisamos desenvolver o sentimento do amor. E é no convívio uns com os outros que nós vamos aprender a nos amar e a nos perdoar. No 24 de abril, eu não sei se vocês assistiram uma reportagem onde o Papa, né, mencionou esse momento no século XX que nós passamos. E aí, os turcos, né, eles não gostaram da palavra genocídio que o Papa usou, pedindo que o Papa se retratasse, que pedisse, eles esperavam um pedido de desculpa, porque eles não consideravam, então, o tal genocídio. E nós sabemos que foi o pior do massacre, né, desse século. E aí, por que que eu trouxe? Nós fizemos aí um século, né? 24 de abril de 1915, um século. E aí, Divaldo, ele nos conta uma história de uma de suas viagens, onde ele encontrou um familiar, né, de um armênio. E aí ele nos falara que nessa época, nesse acontecimento, os turcos, né, chegaram em uma pequena aldeia e estavam reunidos, uma família, no jantar.
Então chegou o chefe com os seus soldados e aquele chefe apanhara. Era um homem, né, um pai de família, a esposa, duas filhas, uma de 12 anos e uma outra de 15 anos. O chefe apanhara a de 15 anos, por ser uma jovem muito bela, muito bonita, ficara com ela, matara o pai e a mãe daquelas duas jovens. Em seguida, recolhendo a segunda jovenzinha, de apenas 12 anos, e entregando aos seus soldados. A menina foi morta, porque eles a violentaram de todas as formas, e a menina não resistiu. Esse chefe levara consigo a mais velha, fazendo com que ela se transformasse em uma escrava do sexo cruel, onde ele era um psicopata sexual. Então ela ficou por muitos anos acorrentadas naquela situação, naquela vida precária. Até quando ela consegue fugir daquela situação, sofrera os piores momentos de sua vida, ela com 15 anos, já com 20, então ela conseguiu fugir junto de outras jovens. Quando ela consegue fugir, um senhor a recolhe em seu lar. Ela muito doente, então aquele senhor cuida como se fosse uma verdadeira filha, lhe dando escola, lhe dando educação. E ela então se transforma numa grande enfermeira e vai trabalhar em um hospital, em um pronto-socorro. Aos 25 anos, certa feita, chegara o seu chefe do pronto-socorro e lhe pedira que ela cuidasse de um homem apodrecido. Ele diz assim: olha, ele não passará desta noite, porque apesar do seu coração bater, porque apesar dele ter vida, o corpo dele está apodrecido. E ela, sem ver aquele homem, ela aceita a cuidar daquele ser que já estava ali. O diagnóstico era a morte. Ela chega, olha, observa aquela situação, recolhe e se dedica durante 3 anos de sua vida. Somente aquele ser. Ele não passava daquela noite. Assim, né, o seu superior lhe falara. Então ele ficou naquele hospital durante 3 anos. Se recuperou, se transformara num homem saudável, e aí chegou a sua vez de ir embora. Seu superior chega, lhe dá alta e ele agradece pelos cuidados. Então ele diz: não é a mim que deves agradecer, mas sim àquela enfermeira que cuidaste de você como filha. E ele pede para que a chame, ela vem ao seu encontro, e no falar, no trocar de palavras, porque eles nunca tinham se falado, ela cuidara durante 3 anos, mas sem nenhuma palavra. Ao falar, ele percebe o sotaque. E aí, sim, ela diz que sim, ela é uma armênia. E ele disse: eu estive lá. Ela disse: eu sei. Como sabes? E ela disse: porque certa feita, tal data, tu chegastes no meu lar e levara o meu pai, levara a minha mãe e levara a minha irmã. E me transformaste numa mulher desprezível. Fizeste todas as crueldades que um ser humano pode
fazer com o outro. E ao ouvir aquelas palavras, ele ficou numa situação pior do que chegara. Então ele lhe pergunta: tu me reconheceste desde o momento em que me vistes? Ela disse: sim. E não tens ódio de mim? Ela disse: não. Porque quando eu consegui sair de onde eu estava, do cárcere que me proporcionou por 5 anos, eu encontrei um senhor que fora um verdadeiro pai para mim. E ele me falara de um galileu que muito amou a humanidade e foi morto na cruz. E eu aprendi com ele que eu devo perdoar o meu irmão, o meu inimigo, e que eu devo esquecer todo o mal que me faça, retribuindo o bem. Foi a maneira que eu encontrei de praticar o amor no seu verdadeiro sentido. E aí nós nos perguntamos: se fôssemos nós, o que faríamos nessa situação? Hoje, perdoaríamos? Quando nós, no nosso orgulho, na nossa vaidade, nós nos colocamos superior a Jesus, quando nós dizemos: ah, eu não perdoo fulano, porque ele fizera isso, isso, isso. Eu ainda carrego. Passou 10 anos, mas eu ainda lembro daquela situação. Então você vive com ódio dentro de você. E aquela frase, né, que o ódio é como uma brasa que você carrega na mão. E ela vai queimar quem? A sua mão. Ela não vai queimar o outro. Ela queima você mesmo. Está aí, né, o que é perdoar. É desculpar o crime do outro. É entender que eu não posso me colocar acima de um pai que me ama e que me perdoa. Mas Deus, o Pai, ele não sente ofendido. Mas mesmo assim, ele nos dá oportunidade, quando nós estávamos ouvindo o coral, que faz muito bem aos nossos ouvidos, nos traz uma paz no coração, na nossa alma, né? As vozes ali, que fala que a reencarnação é o melhor meio que o Pai nos oferta com o perdão. Porque erramos. Imaginemos se não tivéssemos uma outra oportunidade de voltarmos e de nos reconciliarmos com os nossos inimigos. E aí, às vezes, conversando com Gilberto diz assim: e Jesus era muito exigente, né? Tem que perdoar os inimigos. E está no Evangelho. Poxa, mas amar os nossos amigos não tem mérito. Nós já amamos, já convivemos. Difícil é a nossa convivência com os nossos inimigos, com aqueles que nos apontam, que pisam no nosso pé. Então são coisas muito graves, né, que acontecem na nossa vida e que nós precisamos o tempo inteiro estar dispostos ao perdão, porque nós necessitamos também do perdão. Então, não é o sentimento, né, essa ofensa que nós recebemos, não é retirar da mente a ofensa. O esquecimento é um fenômeno fisiológico da memória. Fica gravado no nosso cérebro. Não é esquecer, porque para você esquecer, você vai sofrer algo
fisiológico no seu cérebro que vai te trazer esquecimento daquela situação, daquele momento. Mas não, é você lembrar e não carregar consigo o sentimento do rancor, o sentimento do ódio. E ainda fazer mais, fazer o bem para aquela criatura que nos quer mal. E aí tem uma passagem do Caribachuta, que eu gosto muito, né, quando ele nos fala dos olhos e a candeia. E aí nos cabe, nessa reflexão que Caribá nos ensina, através dos ensinamentos de Jesus, é o olhar, o nosso olhar. Para onde estamos dirigindo o nosso olhar? De que maneira eu vejo o mundo? Nós, por hábito, nós reclamamos o tempo inteiro desse mundinho. Falamos, ai, que mundinho de provas e expiações. O que nós estamos fazendo para merecer um mundo melhor? De que maneira eu vejo este mundo? De que maneira eu me comporto neste mundo? Como Jesus olhava todos aqueles que lhe queriam mal? Então, Caribá nos fala, todas as belezas e mazelas passam primeiramente pelos olhos, para depois irem ao cérebro e serem transmitidos por este à alma. Tudo aquilo que nós visualizamos, de imediato o nosso cérebro registra. E aí nós incutimos aquilo que vimos. A perfeição dos olhos é indispensável para a perfeição do cérebro e a perfeição do espírito. Não é uma grande verdade que Caribá nos fala? Quando nós hoje nós estávamos falando, e essa palestra nós trabalhamos com os adolescentes lá no Bezerra de Menezes. São quase 100 adolescentes lá conosco, né? E aí alguém falou, ah, mas você vai falar assim? Eu falei, gente, nós temos que acordar. Se você não falar para eles desta forma, eles irão nos falar aquilo que eles pensam, aquilo que eles veem. E a gente trabalha com eles, e eles, a gente sabe, conhece a vida que eles levam. E não é uma vida que nós levamos e que nós hoje estamos vivenciando. É uma vida de muita dificuldade. O mundo deles, nós podemos dizer, é um mundo de fantasias. Então, por que não trabalhar o que Jesus nos trouxera? Jesus mudara o comportamento quando ele falou conosco? Nós éramos crianças, como é nos colocado no Evangelho. Éramos infantis ainda. E Jesus nos falou da sua verdade, dos seus ensinamentos, como nós deveríamos amar uns aos outros. Então, nós conversamos a respeito do olhar, e aí nós fizemos dinâmicas. No final, eles falaram, né, com aquele jeito deles de falar, puxa, tia, nunca tinha percebido o olhar. Porque nós levamos, saímos de dentro do centro para eles observarem tudo o que estava à sua volta. E às vezes nós não percebemos o que está à nossa volta. Nós não percebemos o que os nossos filhos estão sentindo e estão vendo. As redes sociais, né, nós poderíamos dizer que hoje é um grande problema para a sociedade. Eu tenho um filho de 14 anos e uma de 3 anos, né? E aí é muito difícil. São duas fases muito diferentes. Uma requer cuidado o tempo todo. O outro também. Porque também é difícil. E educar cansa muito.
Só que você tem que repetir 1000 vezes a mesma coisa. E se você cansar, se você desistir, você pai, você mãe, o mundo lá fora não desiste. E o que ele ensina lá fora não é o que você ensina aqui dentro. Então, no início do mês, nós recebemos uma notícia muito triste de um amiguinho do meu filho. Os pais são separados, né? E ele nunca aceitou muito bem a separação dos pais. O pai foi para o Rio Grande do Sul, a mãe continua aqui. E era coleguinha de escola. E aí, no início desse mês de maio, se eu não me engano, dia 8, nós recebemos a notícia que o menino tinha se suicidado. E aí foi uma coisa assim que todos nós, né, nós falamos tanto da morte e não nos preparamos para ela, para recebê-la. E aí foi algo que nos deixou muito triste, claro, pela situação daquela criança, pelo que ele estava sofrendo e que ninguém estava vendo. Ninguém direcionou um olhar para ele, para a sua dor, para o que ele estava vendo, o que ele estava assistindo. E alguns dos meus amigos dizem assim: você é muito controladora. Eu falei: sou. Eu tenho senha de tudo. Tenho senha de tudo. Prefiro que o meu filho faça aquela bagunça na sala, porque faz mesmo, né, adolescente, com os outros coleguinhas, mas eu estou vendo o que eles estão fazendo, o que eles estão falando, a questão do computador, a questão dos jogos, que tem muitos jogos muito violentos, e eu falo para ele: filho, isso é só um jogo. Você não pode colocar isso na sua mente e achar que isso é uma realidade. A realidade é uma outra. Só que se você agir desta forma, a sua realidade também vai ser assim, de muita dor, de muito sofrimento. Então eu sou aquela mãe, e ele diz: mãe, você é das piores mães do mundo. As mães dos meus coleguinhas são muito boas. Eu falo assim: daqui a 20 anos, ou menos, daqui a 10 anos, eu quero ouvir essa mesma frase que você está me dizendo. Eu falo: eu prefiro ser essa mãe ruim agora, nesse exato momento, de dizer todos esses nãos para você, do que mais tarde eu ter que chorar, lamentar, por eu não ter tido pulso firme para falar um não para você. E nós sabemos que hoje, se nós não enfrentarmos com ele cara a cara, eles nos derrubam. O meu filho está do tamanho do pai dele. Eu já perdi há muito tempo. Ele com 9 anos já tinha passado de mim. Então, eu sou baixinha, mas os meus tios são do tamanho do Jorge aqui, né? Todos bem grandões, né? A minha avó tem quase 2 metros de altura. Sofre muito, coitada, porque calça 34. Então, ela sofre muito. Mas, então, eu falei isso com ele: filho, eu não posso te dar a liberdade que você espera nesse exato momento. Porque a liberdade requer responsabilidade. E você não tem ainda responsabilidade. Você ainda não amadureceu para entender, para compreender o que é responsabilidade. Então, são coisas que a gente passa despercebido e nós não direcionamos o olhar para os nossos que estão no nosso convívio diariamente. Então, a dor dessa mãe que perdeu o seu filho tão jovem. E aí eu fico pensando nesse espírito. O que ele estava sofrendo? E ele não tivera coragem de falar para ninguém. Então, Caribá, ele nos alerta para a questão dos nossos olhos, para visualizarmos um mundo melhor, pensar no mundo melhor. Nós estamos num planeta de provas e expiações.
Sabemos disso. A nossa característica ainda é de espírito imperfeitos. Mas é este mundo que nos serve de escola, de aprendizado. É nesse que nós precisamos, né, caminhar para chegarmos no mundo melhor, para merecermos no mundo melhor. Então, quem tem olhos maus não pode ter cérebro bom e espírito bom. Os olhos de Jesus. Dizem que os olhos de Jesus eram tão luminosos e belos que certo dia, aproximando-se um cão morto, que todos os circunstantes execravam com palavrões, disse: olha que situação. Por que que nós não refletimos nos ensinamentos de Jesus e não nos comportamos como Jesus se comportava diante das aflições? Então ele observa aquele cão morto, onde todos estavam ali olhando e saindo e falando, né? Então ele diz: mas como os seus dentes são belos. Olha o que ele visualizou nos seus dentes. Que dentes belos tem esse cão? Enquanto os demais só viam a podridão do pobre animal, o divino Filho de Deus só viu o que ele tinha de bom. Maravilhosos olhos, como deveriam ser luminosos e belos os olhos do cão. E como seria o seu corpo radiante, feito de luz e de amor? Os olhos têm a grande influência sobre o corpo. O Divaldo, ele tem uma frase, né, que ele gosta de falar às vezes na palestra, do nu. O nu depende muito do olhar daquele que olha. Né? Então, os exemplos que Jesus nos trouxe na prática, porque ele não só falara, ele praticou o tempo todo, tudo aquilo que ele falava vinha à prática logo adiante. Então, os olhos têm grande influência sobre o corpo. De que maneira eu vejo o mundo? De que maneira eu vejo o meu semelhante? Nós trabalhamos junto com os adolescentes, porque eles gostam muito, né? Eu falei: olha, qual o esporte favorito de vocês? Aí eles falaram, né, milhares de esportes. Eu falei, aí eu trouxe um, né, e coloquei no quadro para ele. O esporte favorito que hoje todos gostam, seja ele criança, né, os jovens, adolescentes, idosos, é o esporte da fofoca. Nós, aí eles ficaram, tia, né? Aqueles, eu falei, quem aqui não gosta de fofocar? Aí todos eles, né, começaram a rir. É a maledicência. E aí primeiro você olha o que, aquela situação, às vezes você não sabe nem o que está acontecendo. E como as pessoas gostam, né, de se meter naquilo que não lhe pertence, daquilo que você não tem o que fazer. Por que que você gosta de levar, de prolongar a fofoca, a maledicência? A nossa irmã falou na página, né, de leitura, que o nosso irmão nos fala, a nossa dificuldade que nós temos, né, de visualizar aquilo que nós estamos vivendo, o nosso eu. Mas o que o outro está vivenciando é estampado. É o argueiro que Jesus nos falara, né? É aquela trave que nós temos no nosso olhar, mas nós conseguimos ver o cisco que está no olho do Gilberto. Minúsculo, insignificante. Mas nós conseguimos ver. Mas aquela trave gigantesca que está em mim, eu não consigo. Então, direcionamos, né, o nosso olhar. E aí eu trabalhei com eles também a questão da felicidade.
que depende também do nosso olhar. E aí eu fiz uma pergunta, né? Você é feliz? E aí é claro que alguns dizem que sim. Aí eu pergunto o motivo da felicidade, aí eles falam. E aí nós falamos assim. Aí eu falei com eles, eu falei, olha, a nossa felicidade depende das setas, para onde nós direcionamos as nossas setas. E aí eu mostrei para eles no quadro, né? Tá, você é feliz? Sou feliz. Então você continua fazendo o que está fazendo, que está dando certo, você está feliz. Você não é feliz? Quer ser feliz? Sim ou não? Aí alguns dizem sim, outros não. E aí, o que disse sim, eu falei, olha, então você tem que mudar a sua seta. É uma questão de mudança, é uma questão de transformação. A nossa felicidade depende de nós. Ah, eu não quero ser feliz. Continua fazendo o que você está fazendo, está dando certo, você está infeliz. Então é tudo questão de direcionar o nosso olhar para o mundo que nós vivemos hoje. A energia no olhar. E aí eu trouxe a pimenta que todos gostam, né? É aquele seca-pimenteira que a gente chama, né? Aí Caibá continua a nos falar. Existem olhos tão maus que chegam a secar tenras plantas que vivem humildes, festejadas pelas relvas. Existem olhos tão bons que só um olhar desses olhos chega para curar um enfermo. E aí a gente sabe que é questão também de direcionar a seta. Porque aquele que mata a planta é aquele que pode curar. Todos vocês lembram daquela história do Divaldo que ele conta, que ele colecionava orquídeas? E aí chegou uma amiga, né, sua, na sua casa, e observou aquela parede cheia daquelas orquídeas lindas, floridas. E ela observou, né, botou aquele olho assim que se estendeu até as plantas. Ela falou, Divaldo, que orquídeas lindas. E aí foi embora. No outro dia, as orquídeas amanheceram todas murchas. E aí Divaldo se espantara. Meu Deus, o que, que aconteceu? E aí ele diz, né, que observou que a única visita que tinha recebido era de sua amiga. E chamou para uma conversa. E aí conversou com ela, mostrou o quadro triste, né, que se encontraram. Ela disse, meu amigo, eu não desejei de forma alguma as suas orquídeas. E aí ele disse, sim, eu sei que você não teve o desejo. Mas foi o seu olhar que fez com que as orquídeas secassem. Eu tenho uma amiga, que hoje é até a Dinda da minha filha, e a gente ria muito porque ela sempre... Já tive mais plantas, né? Quando eu morava num sítio, a gente tinha um monte de plantas. E eu tinha muito aquele comigo ninguém pode, né? Mas não era para proteger disso ou daquilo, não. Eu gosto de plantas, seja ela qual for. E eu tinha muito comigo ninguém pode. E ela adorava. E aí eu fazia... Ela, ai, Deusa, faz para mim, né? Porque eu não tenho a mão boa. Aí eu falei, tudo bem. Aí eu colocava no vaso, ficava uns dias em casa... Ela levava para casa, mas não ficava uma semana, a planta morria. E aí ela estava naquele processo, né, de divórcio, de muitas brigas em casa. E aí ela chegou, Deus, eu desisto, porque eu já tinha feito várias mudas para ela, iam todas muito bonitas para a casa dela e morria. Uma semana depois ela falava assim, Deus, eu faço tudo o que você me ensinou. Eu molho um dia sim, outro não. Cuido, converso, mas não tem jeito. Então são as nossas energias que contaminam. Assim são as pessoas. É o magnetismo. Há pessoas que quando nós encontramos, nós sentimos aquele arrepio, né? Aquela palpitação.
Então é energia ali que não está muito equilibrada. Também há aqueles que nós, ao encontrarmos, nossa, é como tomar um remédio para uma dor de cabeça. Nos sentimos muito bem. Então, tudo em nossa vida é questão de direcionar o nosso pensamento, a nossa vontade, né? O nosso desejo, os nossos sentimentos. Então, aquele, né, Seca Pimenteira que nós falamos, é aquele mesmo irmão que pode, apenas num olhar ou num abraço, nos trazer a cura. Como Jesus só viu no animal magnífico dentes, porque os olhos de Jesus eram duas estrelas de primeira grandeza, que só viu o que era bom, o que era belo. Para ver o que é bom, é preciso ter olhos bons, cheios de luz, como teu corpo, porque se teus olhos forem maus, ai de ti, o teu corpo ficarás às escuras. E aí nós vamos àquela passagem, né, para darmos continuidade na questão do perdão. E é uma passagem que eu gosto muito desse momento de reflexão. E eu leio quase todos os dias, eu pego essa passagem para ler. E cada dia eu aprendo, tem um sentido novo. É a questão do estudo, né? A gente se preocupa muito em alongar as nossas pernas, os nossos braços, mas não pensamos em alongar o nosso cérebro. Através do estudo nós alongamos o nosso cérebro. E esse momento de Jesus é um momento de muita reflexão para todos nós. Quando eu falando de estudo, eu cheguei cedo e eu não posso passar perto de uma livraria, né? Aí passei na livraria e aí tinha uma jovem e um jovem conversando, perguntou assim, quem é o palestrante de hoje? Aí foi logo assim que eu entrei, né? Aí a moça falou, é a deusa. Aí o outro, a deusa Nogueira? Aí ele, não sei. Aí acho que olhou no quadro e falou assim, a deusa Rufino. Vamos dizer assim, eu falei, não vou falar nada que para causar decepção nesse momento, né? Esperando a deusa Nogueira, que eu adoro a deusa, né? Acho que todo mundo gosta muito dela. Ela é de uma simplicidade, de uma humildade e de uma profundidade. Quando ela fala, eu converso com ela às vezes, eu falo, ela fala, impregna vibração no falar, né? Então, ela é muito formidável. Então, vocês me desculpem se não era a deusa Nogueira. Então, Jesus, né, nos fala nessa parábola que ele estava passando ali pelos Montes das Oliveiras, juntos dos seus discípulos, né? E observou um grupo de fariseus que, em meio a um grande alvoroço, né, porque a desgraça sempre tem um magnetismo de agrupamento, de juntar, né, muitas pessoas, lhe trouxeram uma jovem mulher, aparentemente apanhada em flagrante adultério. Entre o povo de Israel, a definição de adultério não era a mesma para o homem e a mulher. É só em Israel? Então a gente sabe, né, que caminhamos pouco ainda para esse entendimento da igualdade. O homem somente era acusado de adultério quando se envolvia com uma mulher casada ou noiva, porque, entendia-se, agredia o outro homem. Olha a situação da mulher. A mulher, adulterando, agrediu o matrimônio. E não poderia nem ser devolvida ao pai, porque o pai tinha que devolver o dote, né? E às vezes já tinha gasto. Então, suspeita de adultério, era submetida à prova da água amarga. E sabe como eles faziam esse? Era um chá que se chamava chá do templo.
chá da poeira do templo. Então, aqueles homens, né, pegavam, faziam uma mistura com aquele pó, esquentava e dava para a mulher. Se ela passasse mal, se morresse, é porque ela era culpada. Se ela nada sentisse, ela era inocente. Olha que situação. Mas aí, olha uma outra situação que eles faziam. Eram os homens, né? E os homens manipulam, né? E aí, eles manipulavam uma substância. Quando a mulher, eles não queriam mais. Então, eles colocavam uma substância para a mulher passar mal. Quando eles queriam aquela mulher, que ela continuasse, eles nada colocavam. Então, elas não se sentiam mal. Olha que situação, o quanto nós sofremos, né? Eles a jogaram no chão e ela ali ficou sem coragem sequer de erguer os olhos. Enquanto a indagação dos fariseus aguarda uma resposta do rabi sobre a pecadora, ele se inclinou e traçou na areia do pavimento caracteres misteriosos. E é nesse exato momento em que eu me reporto a Jesus e parece que estou vivendo aquela situação. Por que que nós não agimos dessa forma diante do erro do outro? Por que que nós temos que nos sentir superior ao erro do outro? Por que que eu posso julgar o erro do Gilberto se eu também erro? Então, aqueles homens estavam ali todos em volta da mulher, esperando o que Jesus ia fazer, porque a gente sabia que era um pouco de armadilha. Porque se Jesus, né, absorvesse aquela mulher, ele estaria infringindo uma lei de Moisés, porque era uma lei de morte, através das pedras ainda, né? E aí, quem escreveria ele? Começaram eles a pensar, será que o nome do cúmplice que se evadira? O nome do marido que, ferido no orgulho, permitia fosse sua esposa tão vilmente tratada? Cadê o marido? Cadê o outro que estava junto da mulher? Jesus grafava a marca moral do erro de cada um deles. Podiam ler: ladrão, adúltero, caluniador. Em síntese, as suas próprias mazelas morais. Então Jesus observa aquela cena, fita o olhar, olha de novo o olhar, a importância do olhar. Então ele lança essa frase tão refletiva aos nossos olhos: aquele dentre vós que estiver sem erro, atire-lhe a primeira pedra. E qual deles não errava? Então dizem na história que eram os mais velhos que estavam ali próximo, esperando a morte da mulher, foram os que olharam primeiro e começaram a sair. E a mulher, então, à espera do castigo, ali estava. O divino pastor considerou a fragilidade do ser humano e, compadecido com suas misérias morais, lhe disse: mulher, onde estão aqueles que te acusavam? Ninguém te condenou? Ninguém, Senhor, ousou responder a meia voz, uma voz trêmula, né? Com medo. Então, em vez do sibilar mortífero das pedras, ela ouviu as palavras do perdão e da vida. Olha o que é o consolo e o conforto nos nossos momentos de dores. Porque quem erra sofre. Você erra por ser ignorante, por ainda ser ignorante. Nem eu tampouco te condeno. Vai e não tornes a pecar.
Naquela noite, a equivocada procurou o mestre na residência que o acolhia. Isso já à tardinha. Falou da fraqueza que a dominara nos dias da mocidade, sentindo-se sozinha. O esposo, poucos dias após o matrimônio, retomara as noitadas alegres. Quantos casamentos, meus irmãos, quantas uniões se acabam por este motivo. Ela lhe se sentira carente e cedera ao cerco do sedutor, que a brindava com atenção e pequenos mimos. Nada que a desculpasse reconhecia ela. E agora, consumada a tragédia, para onde iria? Para casa do pai não poderia mais voltar. Para casa do marido também não. O esposo não a receberia após o espetáculo público. Não havia mais um lugar em Jerusalém. E dali, de Jerusalém, aquela mulher que tinha apanhado, sofrida, caminhou por volta de 300, mais ou menos, 300 quilômetros, saindo de Jerusalém, passando por Sidon, chegando, então, a Tiro. Então, ela caminhou tudo isso, mesmo com o corpo ensanguentado. Na despedida, Jesus a confortou. Há sempre um lugar no rebanho do amor para as ovelhas que retornam e desejam avançar. Olha a importância da palavra que te leva, que te impulsiona para a mudança, para a transformação. Onde quer que vás, eu estarei contigo, e a luz da verdade, no archote do bem, brilhará à frente, clareando o teu caminho. 10 anos passados, e ei-la em Tiro, em casa humilde, onde recebe peregrinos cansados e enfermos, sem ninguém. Um pouso de amor, ela erguera ali. Não esquecera jamais daquele entardecer e da entrevista noturna com Jesus. Tornara-se uma divulgadora da Boa Nova. O que também fizera com Madalena, quando se encontrara, como Zaqueu, foi em cair de tarde que lhe trouxeram um homem